Esta história é baseada em fatos reais. Two hours later. Viado, eu não tenho nem barba, fica usando estranho, velho. Ô, foi você que usou essa barba? Eu usei que tava em cima do... Velho, eu ia gravar vídeo hoje, velho. Que merda, velho. Que problema... Ela é meu, velho. Ela me vai pra minha barba, porra. Ô, quando eu comprei o trem, você não usa. Tá me ouvindo? Tá. Não adianta falar nada do meu pai também, não, tá? Você queria ver na sua cara, moleque. Nossa! Mesmo eu gravar vídeo agora? Não, eu gravar assim mesmo também. Pois é, galera. Queria gravar um vídeo sem barba, né? Mas eu... Nossa, mano do céu. O viado, meu irmão, usou uma pessoa barba. Pera aí, véi. O viado tem barba não, véi. Eita, cuzão. Viado. Ô, Rainer, volta aqui.